vocês, meus amores. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês todos os meus aparelhos para usar no cabelo. Porque normalmente vocês sempre me pedem dicas nos comentários ou lá no Insta e tudo mais do que comprar. Andresa, qual chapinha eu compro? Qual secador eu compro? Qual esse eu compro? Qual... Eu falei, quer saber de uma coisa? Legal, vai surgir um vídeo daí, porque aí o que eu posso fazer? Eu posso mostrar pra elas todos os meus apetrechos capilares, digamos assim. Olha, gente... Se você gosta desse tipo de vídeo, você já deixa seu like, se inscreve no canal e compartilha. Então, vambora, gente, porque tem coisa pra mostrar aqui. Seguinte, resolvi mostrar, eu tô com umas caixas aqui, gente. Nossa, tá uma zona aqui, porque tem muita coisa. Gente, eu vou tentar, eu vou separar então. Eu vou falar então primeiro, vou mostrar todas as chapinhas que eu tenho, tá? Então, gente, eu tenho duas chapinhas iguais, né, que são... da Babyliss Pro Nano Titânio. E é o seguinte, por que você tem duas chapinhas iguais, Andresa? Porque essa chapinha aqui eu comprei junto com o meu Miracurl, que eu vou mostrar depois pra vocês, há muitos anos atrás, entendeu? Eu consegui comprar com descontão num site gringo e tudo mais. Na época tava com descontão porque essa chapinha custa em torno de 500, 600 reais, por aí. E aí eu consegui comprar com desconto comprando os dois, tá? E aí eu tinha essa chapinha. É claro, gente, que eu já tive muitas outras chapinhas. Eu tive até da Taif, muitas chapinhas. Todas as minhas chapinhas antigas eram da Taif, mas estragaram isso, ó, há muito tempo atrás, né? Quando eu comecei a usar chapinha, enfim. E aí, o que aconteceu? Eu comprei, tava felizona com a minha chapinha, pá, um belo dia, estava fazendo o cabelo da minha irmã, deixei ela no chão, minha irmã foi lá e pisou e quebrou. Aí, o que aconteceu? Minha irmã foi lá e comprou outra pra mim, né? Obviamente. E essa daqui, a minha irmã comprou nas lojas americanas, tá? E aí, o que aconteceu? Meu tio, depois, muito curioso, beijo, tio Miquinho, foi lá e ele consertou pra mim. É, ele colou aqui, gente, e ela tá funcionando normalmente. Ela só demora um pouquinho mais a esquentar agora, mas ela tá funcionando ainda. Então, eu fiquei com duas chapinhas iguais, tá? Essa chapinha, gente, ela é muito conhecida pelos cabeleireiros. Em todo salão que você for, você vai ver uma chapinha dessa. Porque essa chapinha aqui, ela é muito usada também pra fazer química, sabe? Pra você poder selar o produto e tudo mais. E a minha terceira chapinha é essa chapinha aqui maravilhosa, que já tem resenha. Os produtos que já tiverem resenha, eu vou deixar aqui no card pra vocês, que eu não preciso, né? Não vou ser repetitiva aqui, né? Essa chapinha aqui, ela é maravilhosa. Ela é da Irresistible Me, parceiríssima aqui do canal. E vocês vão ver muitos produtos da Irresistible Me, porque eles me mandam muita coisa pra testar. E são incríveis os produtos. E essa chapinha de lá já tem resenha também. Ela é incrível. E o legal dela é que ela é... Por ela ser assim, mais fininha, né? No caso, você consegue fazer cachos mais facilmente, digamos assim. Então, gente, eu tenho dois secadores, tá? Esse secador aqui foi o meu primeiro secador, que é o da Taif. Vocês veem muito aí nos vídeos. Ele é muito bom, ele tem íon e tudo mais. É, eu não lembro agora ao certo, tá, gente? Questão de preços, tá bom? Isso daí eu vou falando a marca e aí vocês... E é claro que os preços também variam muito e vão mudando de acordo com o tempo, né? E aí vocês têm que dar uma pesquisadinha. Esse secador aqui, gente, ele é muito bom. Porém, ele é um pouquinho pesado. Por mais que ele seja menorzinho assim, né? Ele é mais gordinho no caso. Mas ele é um pouco ainda pesado. Claro que não é pesado, que ele não se compara a um secador profissional, aqueles secadores maiores que são bem pesados. Claro que não. Mas ele ainda chega a ser pesado. Esse meu secador aqui, ele é mais recente. É, ele chegou aqui na minha casa tem pouco tempo. Esse secador aqui é da Irresistible Me, gente. Esse secador é incrível. E o que eu amei nele é que ele é bem mais leve, ó. Ele é menorzinho ainda do que o da Taif e... Ele é, assim, bem mais leve, entendeu? Então dá pra você escovar o cabelo tranquilamente, sem ficar morrendo ali, entendeu? Sentindo muita dor. Esse daqui é da Irresistible Me, tá? Agora, gente, como eu só tenho uma, né, digamos assim, nesse tópico, né, vou mostrar logo que é essa escova aqui. Essa, gente, essa daqui é uma escova da Irresistible Me também, a Jade, né? Já tem resenha dela aqui também, vou deixar aqui pra vocês. E ela é uma escova alisadora. Ela, você vai escovando e ela vai alisando o seu cabelo, tá? Pra mais informações, é só assistir a resenha. Ela é muito boa também e além de ser linda. Gente, venhamos e convenhamos. Todos os produtos da Irresistible Me, eles são de uma qualidade incrível e eles são, assim, lindos. Venhamos e convenhamos. Gente, por fim, porém não menos importante,
Vamos agora ao tópico Babyliss. Por quê? Porque é o que eu mais tenho aqui. Esse Babyliss aqui, gente, foi o meu primeiro Babyliss da vida. Eu tenho há anos. Esse Babyliss aqui é da Type, como vocês podem ver. Eu tenho muita coisa da Type, né? Eu comprava muito, assim, eu gosto muito da marca Type também. Esse daqui foi meu primeiro Babyliss, gente. Esse Babyliss aqui, minha filha, tem história. Hoje em dia, eu quase não uso, pra ser bem sincera, não tenho usado. Ele tem esse ferrinho aqui, ó, que às vezes garra um pouquinho o cabelo, e sem contar que ele é de ferro, né? Hoje em dia, a tecnologia está super avançada e nós temos... incríveis aí no mercado, né, com aquela, sem ser assim de ferro, que eu esqueci agora, não sei se é uma placa de cerâmica, né, que não queimam tanto, não danificam tanto o nosso cabelo. Enfim, né, gente, esse Babyliss aqui eu tenho um carinho especial porque foi o primeiro. Bom, gente, e agora eu vou falar pra vocês do Miracle e do Moonstone. Esse daqui, gente, é um Babyliss automático, todos os dois são automáticos, né? Esse daqui eu recebi da Irresistible Me, já tem resenha dele aqui também. E esse daqui eu comprei na época junto com essa chapinha aqui, ó. Esse Miracle aqui já tem resenha também, ó, antiguíssima aqui no canal. E, né, gente, é aquilo, né, um Babyliss automático. Pra quem não tem muito, assim, não sabe muito como utilizar aquele, tipo aquele primeiro que eu tinha, né, que é o manual, esse daí é uma boa opção pra quem não sabe, né, pra quem não tem jeito, digamos assim. Porque ele é bem prático. E tenho, então, 3 e, meu amor. E por fim, meu bem, porém não menos importante pra gente fechar com chave de ouro esse badalo aqui, esse tópico aqui de Babyliss, eu vou mostrar pra vocês o quê? Que já tem resenha aqui no canal, que é da Irresistible Me. Esse Babyliss aqui, meu amor, que tem 8! São 8 tipos de cachos diferentes que você pode fazer, porque ele tem 8 ferrinhos desse aqui, ó, pra você encaixar diferente. Desculpa, a gente fala ferrinho, né? Mas enfim, é porque me falta palavras agora. Eu só sei dizer pra vocês, meu amor, que esse Babyliss aqui, ele tem sido, assim, o meu sonho, pra ser bem sincera com vocês. Por quê? Porque ele tem 8 tipos diferentes de cachos. Eu não vou nem abrir, meu amor, não vou nem tirar pra mostrar um por um. Por quê? Porque já tem resenha dele aqui, mostrando assim, ó, detalhadamente tudo desse Babyliss aqui, gente. Porque esse Babyliss aqui é incrível e é da Irresistible Me. Eu amo. Bom, gente, aqui então, finalizei aqui todas as minhas ferramentas, né? Bom, gente, vocês sabem que eu sou uma camaleão, eu gosto de mudar sempre. E com esses aparelhos, obviamente, eu consigo ter a mudança que eu quero sempre. E eu preciso sempre estar testando coisas novas aqui pra vocês. Muita coisa eu comprei, muita coisa eu recebi. Mas é claro que vocês não precisam ter isso tudo, obviamente, né, gente? Eu tenho porque é o meu trabalho, eu compro muito. Eu gosto de ter mais de um, entendeu? Porque eu sou desse jeito. Mas você não precisa ter, minha amiga. Então, olhe, analise e veja qual é a melhor opção pro teu bolso e pro teu cabelinho, tá bom? Bom, gente, são vídeos de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!